Fala galera, beleza? Aqui é o Hobby, trazendo mais um vídeo pra vocês. Deu um tempinho de vídeos aí, porque eu me mudei, galera. É isso aí, você viu no título aí. Vou mostrar pra vocês hoje o novo condomínio que eu estou morando. Muita gente já é um pouco familiarizado aí, porque eu já fiz alguns vídeos de inscritos que moram aqui, ou moravam. E tem muita gente morando aqui, inclusive, que é do canal. E eu vou mostrar pra vocês hoje um pouco desse condomínio. O residencial Reserva Casa Blanca, aqui no bairro Colônia Rio Grande, em São José dos Pinhais. E é isso aí, vamos lá. Primeiro eu vou levar aqui no lixo, né? Este lixinho aqui, tem essa lixeira aqui. Lixos orgânicos, e naquela porta ali é lixo reciclável, né? Então vamos lá. Abrir aqui esse trem. Aqui. Pronto. Fechou isso aqui. Vamos lá. Isso aqui é a segunda fase do residencial. Ali é o último bloco. Eu vou lá agora com vocês. E pra cá, vai indo pro lado de lá, é a primeira fase. Esse é o portão da segunda fase. Quem mora aqui na segunda fase, óbvio, né? Entra por aqui. Mas essa tag aqui me permite entrar lá pela primeira fase também. É pedestre, no caso, né? Mas o meu veículo, a minha moto, tem que entrar por aqui. E essa aqui é a fachada da entrada, da segunda entrada. O meu bloco é aquele último, então vamos indo lá. Aqui são onde ficam os gases, né? Os botijão de gás, que você sabe que em condomínio é gás encanado, né? Vamos lá. Estamos aqui. Não dá para entrar porque tá trancado, né? Daí não tem como. Mas dá pra ver umas cadeiras aqui. Um balcão ali, bacana. Televisão ali na parede. Aqui, ó. E tem micro-ondas, eu acho ali, micro-ondas. E aqui a churrasqueira, né? Churrasqueira. Esse aqui é o meu bloco. Tá tendo umas obras aqui no momento, né? Que eles estão trocando a tubulação, não sei do que aqui, tá. Nessa segunda fase tá um BOzão. Olha ali. Estão trocando ali, pá. Então vamos lá. Esse aqui é o meu bloco. Essa é a vista. Esse aqui é o final do condomínio, né? Quem tem gato tem que ter essas redes aqui. Não pode ficar sem essas redes. Do lado do meu, inclusive, tem esse aqui, ó, aluga. Veja esse número aí, dê uma ligada, quem sabe não esteja disponível. Parede azul, bem legal. E aqui atrás tem essa estrada para fazer Cooper, né? Caminhada, tudo. Esses mini golfes aqui que fizeram esses buracos aqui, né? Estradinha aqui de curva. Vamos seguindo ela. Eu vou beirando o condomínio todo com vocês. Mais um bloco. Outro bloco e outro bloco. Aqui. Aqui indo direto. Aquelas árvores ali que vai para a primeira fase. E esse condomínio aqui fica atrás do nosso, atrás da Casa Blanca, grande também. Aqui é o espaço pet. Essa pracinha aqui, né? Bicicletas e tudo mais. Isso aqui é o espaço pet. O pessoal traz os cachorros aqui, tudinho. Bem legal. Então, o espaço pet aqui. Esse container aqui vai inaugurar agora, dia 2, eu acho, de abril. Já tá até umas coisinhas aqui dentro, pá. Um mercantil, um mercadozinho. A outra pessoa trazendo um cachorro ali, pro espaço pet. Galera, e esse aqui é o iTake Market, tem aqui no condomínio. Pode ficar à vontade, se quiser, não tem problema. Ó, por exemplo, vou pegar esse Prestige aqui.
Né? Também tem aqui, ó, tem de tudo aqui. Aí você vem, tem um código de barra aqui atrás. Você vê o preço. Aparece ali, ó. Ui, nem pega. Tá R$2,50, tá muito branco. Viu o preço? Aí aperta aqui, ó. Finalizar a compra. Confirmar, aparece o preço tudinho. Aí escolhe entre o modo PicPay, não dá pra ver, galera. PicPay ou cartão. No meu caso vai ser PicPay. Aí você aperta PicPay. O sim. Aí eu vou confirmar aqui pra vocês. Não vai ter como eu filmar junto na hora, né? Mas eu vou mostrar pra vocês como é. Galera, acabei de filmar aqui. Botei direitinho. Encerrou. Pronto. Acabei de pagar. Paguei pelo PicPay. Bem legal, né? Então aqui fica 24 horas por dia aberto. O morador quiser vir aqui comprar as coisas. Fica bem próximo do meu bloco. Meu bloco ali na frente. Aquele bloco ali. O bloco último lá. Então, bem legal, cara. Gostei muito dessa ideia aqui. E eu vou aqui pela lateral. Que continua, né? Vou aqui pela lateral com vocês. Galera, vocês estão vendo que tá tempo bem fechado, né? Hoje é dia 31 de março. E tá fazendo um baita frio, né? Chegou uns dias frios esses dias, né? Agora em abril já começa a dar uma aliviada. Já estamos no outono, né? E o tempo fica bem, bem assim, com essa cara de quase inverno, né? Agora tá mais ou menos 14 graus, 12 graus. Alguém deixou o portão aberto aqui. Aqui, né? Aí daqui a gente vai por aqui, que dá pra ir lá pra primeira fase. Aqui vai para a primeira fase. Daqui a pouco eu venho aqui para mostrar a primeira fase para vocês. Vou mostrar agora aqui o estacionamento, né? Bem de frente a portaria, a segunda entrada, né? Aqui, entrada principal. Tem aqui para a esquerda o estacionamento coberto, né? Esse aqui é o estacionamento. São 4 pisos. O meu, minha moto fica aqui no primeiro. Tem um elevadorzinho aqui, ó. Daqui a pouco eu mostro ali um playgroundzinho pequeno, uma churrasqueira, uma quadra. Lá na primeira fase tem mais uma quadra, mais uma churrasqueira, salão de festa, um monte de coisa. Ó, tem esse, pode ser pela escada ou pelo elevador. Como mais é chique, agora de elevador. Pra subir aqui, ó. Tem ali pra vender, olha ali, ó. Vende, tem um monte pra vender aqui, galera. Ah, não, chegou. Vamos lá. Tá aqui, mano. 2, 1. Vamos direto lá no 4. No 4, no último, eu vou mostrar pra vocês. Rapazão aqui. Beleza? Vou mostrar pra vocês direitinho. Esse aqui é o segundo. Será que esse aqui pode ser o meu? Ah, é o meu. Aqui diz como segundo. Eu pensei que fosse o primeiro. Mas lá já conta. Então essa aqui, ó. Aqui minha moto. A motoca tá aqui. E essa é a visão. Geralmente quem tem moto e carro pode fazer assim como tá nesse rapaz aqui, ó. Tem a moto atrás e o carro na mesma vaga, assim, né? Você tem que cadastrar lá no aplicativo e tudo mais. E é isso aí. Tem esse playgroundzinho aqui, onde as crianças brincam, né, no máximo até 10 anos. Tem essa churrasqueira aqui, do lado, e uma quadra. A molecada joga bola, tudo mais. Tem um bosquezinho ali atrás, tem uma trilhazinha. Bem legal. Bem aqui, onde eu tô apontando aqui, ó, é uma escola pública. Deixa eu ver se dá pra ver. Eu vou ali em cima e vou mostrar pra vocês. Vou lá no quarto andar, vamos lá no quarto andar. Vou pegar o elevador. Vamos lá, já chamei aqui, né? Tá descendo. Aqui aperta o 4. Lá no terraço. Já abriu o quarto andar. Esse paredão aqui. Tamo aqui. Quarto andar. Não tem muito carro agora aqui, né? Que o pessoal sai pra trabalhar, pá. Vamos lá onde eu vou mostrar pra vocês. Então, galera, como eu havia dito, aquela ali é a escola pública que o meu moleque estuda.
É o Anchieta. Não sei o que é Anchieta. Acho que é isso. Daí a estrada principal vem dali. Ali é a estrada principal. Aí vem, pega esse caminho que tem a escola dele, vem, ainda tem mais um escondomínio pra cá, ó. Residencial, outro ali, tem mais lá pra trás. Aí pega essa ruazinha aqui, vem pra... Já tem um caminhão esperando ali pra trabalhar. E pra ali é o... Logo ali na frente, é o portão de entrada. Daqui dá pra ver o bairro Itália, galera. Pra ali é o bairro Jardim Itália. Ali é a entrada ali do residencial. Jardim Itália pra ali, ó. Vou fazer uma outra visão pra vocês aqui de dentro do condomínio ali, que dá pra ver o lago, uma visão bem bonita. Bom, galera, essa aqui é a vista do lago, do primeiro lago, né? O outro lago tá ali, bem ali assim. Não tem estacionamento desse do outro lado pra poder mostrar pra vocês, né? Mas dá pra ter uma visão legal daqui. Tem uns... Ih, tá muito vento aqui, nossa. Árvores, primeira fase do condomínio. Bem grandão, olha como é bonito o lago. A vista daqui de cima, né? Mostrando ali onde eu tava, bem ali. Comecei dali pra mostrar pra vocês. Aqui. Aí o trajeto aqui, né? Que leva a primeira fase ali. Aqui o lago, tem um portozinho aqui, outro ali. Bem bonito, galera. Galera, acabei de sair daqui do elevador e vamos seguindo. Vou aqui pra lateralzinha pra gente ir lá pra primeira fase. Galera, não me perguntem por que separa, se é o mesmo condomínio, primeira fase, segunda fase. Sobre essa história eu não sei. Eu acredito que, obviamente, né? Pelo óbvio, fizeram a primeira fase, talvez não fosse ter a segunda. Eu acho que compraram depois o terreno da segunda e fizeram. Acho que é isso, né? Sei lá. Óbvio que não, morador nenhum pode passar de carro e moto de um lado pro outro, né? Só de bicicleta. Aqui funciona. Aqui é a passarela pra primeira fase. Aqui funciona. Tanto que vocês estão vendo aqui, ó. Esses aqui é interruptores aqui, né? Essas tomadas aqui pra botar, pra ligar as coisas das barracas, galera. Funciona uma feira. É, dos condôminos aqui. A gente aluga, vai na administração do condomínio, solicita para alugar, né? Paga um valor mensal aí da barraca e para poder vender qualquer coisa aqui, galera. Então, toda quinta e sábado, acho que é de meio-dia às 9 da noite, se eu não me engano, acontece essa feira aqui. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês como é essa. Galera, eu tô aqui no dia seguinte, agora eu vou mostrar para vocês as barracas montadas aqui, né? Da feira que tem aqui. Hoje é sábado e eu vou mostrar pra vocês aqui. Algumas já montadas aqui. Tem mais, né? Vou mostrar as que já estão montadas. Né? Aqui. Fica bem do lado do lago, bem bonito, bem bacana. As barracas, tudinho. O pessoal vende de tudo aqui. Bem legal. Aqui, ó. Tudo bom? Opa. Aqui, ó. O pessoal ainda vai trazer outras coisas. Até mais tarde já tá tudo montado, sabe? Aqui é o pessoal que já montou as barracas, já tem o outro lago ali e aqui um lago. Aí aqui o pessoal tá montando ainda. Como eu disse, vai até as 9 horas da noite, né? Então, sempre tem muita coisa pra vender aqui, bacana, cara. Minha mulher, inclusive, comprou aqui nessa senhora aí, ó, um colete bem legal, baratinho. Então, super bacana. Chegamos aqui no lago... Número. Lago da direita, né? A família aqui com o filhote. Vou trazer uns pãezinhos para dar para os peixes ali. Bem bonito. Bem legal. Olha os patos ali, ó. Os patinhos seguindo o pessoal ali. Olha lá. Os bichos são brabos, hein? Meu Deus. Tem um portozinho ali. Vou mostrar para vocês bem direitinho. Esse. Esse aqui não tá rodando agora, mas geralmente ele fica, né? A água fica bem bonita. Aqui, ó. Isso aqui.
aqui. Um monte de patos ali. O pessoal tá dando comida pros patos. Jogando pãozinho pros patos. Meu Deus. Ó. Os pombos voando pra lá também. Beleza, hein? Que beleza. E nessa parte aqui tem os bancos, né? O pessoal pode sentar aqui. Tem outros pra ali, embaixo das árvores e tudo mais. Tem aqui, tem esse porto. Os patinhos aqui, ó. São bravos, bichos são bravos. Os gansos, né? Desculpa falar. Pombos aqui com moletom. Isso aqui dá como uma japona. Tá frio, né, bicho? Aqui, ó. Patinho ali. E os gansos, né? Isso aqui são gansos. E tem muito peixe também aqui. Esses patinhos aqui, tem mais ali. Tem também uma tartaruguinha bem aqui, ó. Cadê ela? Acho que tem mais, inclusive. Tartaruguinha, ó, peixe. Cadê o peixe? Ó, peixe. Cheio de peixe, galera. Nossa. Óbvio que é proibido pescar, né, galera? Aqui é só para contemplarmos, né, essa natureza maravilhosa. As plantinhas aqui. Cara, essa vista, eu particularmente, desde que eu cheguei aqui, eu amo de paixão essa vista dessas árvores. Não sei qual é o nome dela, exato. Ah, são os pinheiros, né? Pinheiros aqui. Acho que são, né? Me corrija aí se eu estiver errado. Essa vista, assim, parece que é de mentira, né? Que é de plástico a árvore. Nossa, acho lindo, cara. Eu acho lindo demais. É ali que dá espaço até o portozinho. Aí tem aqui. Essa casinha aqui, falam que a casinha é do castor, do esquilo, tem uns esquilozinhos aqui. Eu vi só umas duas vezes eles, cara. Não, eles vivem escondidos? Não sei se vai dar pra ver agora, se a gente tiver sorte. Eles sempre estão por aqui, ó, os pinheiros aqui, os pinhos no chão. Aqui, ó, acho linda essa planta, cara, dá uma impressão de que é de mentira, sei lá. Acho muito top. É a árvore desses espinhos aqui, né? Eu já vi muito isso lá em Belém, que era na época do Natal, que eles jogam spray dourado, né? Pra fazer aquelas feites de Natal e tudo mais. Fica bem bonito. Não sei se é esse aqui mesmo, acho que é esse aqui mesmo, né? Não sei se eu tô falando besteira, mas enfim. Deixa lá. Vamos agora lá ver o outro lado. Sim, aqui é mais um da primeira fase. Os prédios da primeira fase tudinho. E vamos lá, tá ali os patos, toda a gangue dos gansos. Eu falo errado toda vez, são gansos, galera, esses brancos. Me falaram no Instagram, né? Também, se me corrigiram errado aí, desculpem, mas foi a pessoa que me corrigiu. Vamos lá. Aí, vou falar pra vocês, hein? Os bichos são brabos. Essa gangue aqui dos gansos, os bichos são brabos, mano. É a turma dos gansos. Pelo amor de Deus. Vamos lá. E aí, o que vocês estão achando? Será que vale ou não vale esse like aí de vocês? Vai apertando o botão do like, isso vai me ajudar bastante, galera. No começo do vídeo eu não pedi pra vocês se inscreverem, que eu esqueci. Mas eu peço muito a colaboração de vocês, que vocês possam se inscrever no canal aí. Isso vai me ajudar bastante, beleza? Ó, inscrito do canal que mora aqui, trabalha do lado. Valeu! Vamos lá, mostrar aqui o outro lago, né? Vocês estão vendo vários bancos aqui, né? Banquinho para sentar, bater uma foto. Dia de sol é bacana. As famílias ficam tudo aqui sentadas. Bem legal. No verão, né? Galera, eu vou tendo aqui. Já percebi que o pessoal daqui de Curitiba, daqui do sul, eles adoram o sol. Eles gostam de sol. Eu percebi isso. Nos dias de calor, a gente que vem do norte, nordeste, geralmente a gente se esconde do sol, né? Porque é muito quente, óbvio. E a gente já tem aquele trauma, aquela raiva de estar perto do sol, debaixo do sol. Eles ficam no sol, galera. E no inverno aqui, você vai ter um sol, um céu azulzão, mas eu chamo de sol de mentira, porque vai estar um céu azul,
sem nenhuma nuvem, e vai estar um frio do caramba. Então, é isso. O pessoal fica fora para pegar, né, esse raio solar, né, que esquenta um pouquinho, bem pouco. Mas o vento é extremamente frio. Então, tá todo mundo no sol, de moletom, no céu azul, com frio. Entendeu, né? Vamos lá mostrar o outro lago. É o outro lago que eu acho muito bonito também, né? Esse portozinho. Tem... Eu já mostrei no Instagram boa parte do condomínio, né? Uma vez pra vocês. Se você não me segue no meu Instagram, me siga aí. @fala_oficial, né? Eu não tô postando vídeo esses dias, galera, porque realmente eu tava muito ocupado, muito tentando esfriar mais a cabeça, sem tempo, sem força física e mental pra fazer as coisas, porque deu muito trabalho essa mudança e outros trampos e umas dores nas costas que eu tô sentindo aqui, meu Deus do céu, tô igual velho. Só tenho 3,3 anos de idade, mas tô igual velho já, pelo amor de Deus. Isso porque eu tô 2 meses só sem academia e já fico assim, todo entrevado. De noite aqui fica muito bonito, né, com esses luminários aqui. Lá do outro lado fica... Eu vou ver se eu consigo fazer umas imagens à noite pra vocês. Se eu conseguir, vocês vão ver que fica bem bonito. Agora tem meio sujinho aqui, né? E essa aqui é a trilha que eu falei pra vocês, ó. É bem interior, né? A molecada vai ali. Deixa eu ver se dá pra ir aqui. Tomara que não tenha nenhuma aranha aqui, algum bicho. Aqui. Aqui dá pra escutar a molecada da escola, dali onde meu filho estuda. Aqui vem. E vai ali, tem mais algum pro outro lado, mas aqui tem essa parte do... Bem legal. Tem um morador ali. Bom! Ali, e é isso. Vamos lá. Tempo fechado, dá a impressão que vai chover a qualquer momento. Pelo que eu vi, até agora não vai chover, né? Agora é pela manhã. Então, tô de boa. Esse é o segundo lago, galera. O pessoal faz piquenique aqui no inverno, no verão, tudo. Vira e mexe final de semana. Põe uma toalha no chão aí, bacana. Um tapete. Faz um lanche, bem legal. Quer dizer que é um ambiente... bem família, né? Extremamente família, né? Pra você que tem lá seus filhos, sua família. Óbvio que não pode ser muito exigente no caso do tamanho dos apartamentos. Aqui, os apartamentos são de 2 quartos. 1 e 2 quartos, né? Com um banheiro. Em média, os valores aqui, que é a parte que eu acho que todo mundo tá perguntando, a parte dos valores fica em média entre 850, contando o condomínio, né? 850, 900, a tendência é subir mais, até 1.200, 1.300. Por que essa diferença, Rob? Essa mudança tão alta? Porque alguns, a pessoa, sei lá, comprou na planta e não fez nada. Então, não tem um piso legal, não tem cozinha, não tem nada. Tá tudo na planta. E outros, os que são mais caros, óbvio, esses são... já tem uma cozinha planejada, já tá com um banheiro planejado, né? A pia lá e tudo. Um armário, guarda-roupa, alguma coisa, entendeu? Ou vai com móveis, vai com alguns móveis semi-mobiliado, depende da situação. Mas eu digo assim, na planta, geralmente, fica nessa faixa. Entre 850, 900 e, né, vai até 1.200 e pouco mais. No meu caso, o meu apartamento, ele tem garden. Garden é tipo um quintalzinho pequeno lá. Pra você estender a roupa, botar as coisas lá, é um pouco maior. O meu é no térreo, tem esse garden. Então, essa aqui é a vista, né? De quem vem da primeira fase. Tem essa árvore imensa aqui, né? Não sei se é uma araucária. Acho que é uma araucária, né? Essa aqui é a primeira fase, galera. Vou mostrar lá de cima a vista pra vocês também. Vamos lá. Esse aqui é o estacionamento coberto, né? Ele é maior. Tem esse aqui, ele é bem grande, na verdade. Essa ali na frente é a portaria número 1. Essa é a vista quando não tem aquele monte de furo no chão que eu mostrei pra vocês. Vou mostrar aqui pra vocês. Então, aqui
Vamos lá. A vista mais bonitinha é assim, né? Sem aqueles quebrados no chão, tudo. As plantinhas, tudo mais, pá. Beleza? Bom. Eu vou falar, esse friozinho que tá. Tá chato, hein? Esse no friozinho vai. Pelo amor de Deus. Vamos lá, vou mostrar aqui agora pra vocês a piscina e o outro salão de festa. Daí a piscina ali, o acesso lá pra piscina, por aqui ou pelo outro lado ali também pode ser. Vou mostrar ali a piscina pra você. Aqui, galera. Bicicletário aqui, mais um. Tem vários, né, no condomínio. Essa é a outra quadra. Bem, essa quadra que eu acho muito top. Inclusive ela é maior do que a outra, né? O moleque sempre tá jogando bola aí. Muito legal. Aí aqui é a piscina, galera. Tem a piscina infantil, né? Minha filha, já postei no Instagram também onde ela brincando. Pra você que é morador, que for morar aqui, tem que fazer a solicitação, né? Lá na DM, fazer o exame pra ver se tá apto, né? Se pode tomar banho e tudo. Esse aqui é dos adultos. Vou falar pra vocês o tempo que eu não... Os anos que eu não vou numa piscina, galera. Isso aí. Vamos sair aqui da piscina. Olha a vista lá do outro estacionamento. Daqui a pouquinho a gente vai lá em cima ver como é. Esse aqui é o outro salão de festa, né? Churrasqueira ali. Acho que é o mesmo modelo, né? Do outro. Mesma coisa. A outra churrasqueira ali que eu mostrei, que é igualzinha a outra pra vocês, né? É a churrasqueira lá. Beleza. Essa aqui eu acho mais bacana, né? Que fica do lado da piscina, pá, se for alugar ela num domingo, num dia bacana assim, né? Percebendo que tem bastante coisa pra fazer aqui, né? Tem dois lagos, tem a feirinha, tem duas quadras, tem as piscinas adulto e criança, adulto e infantil, né? Tem as quadras, tem dois salões de festa, uma churrasqueira. Tem playground para as crianças lá na segunda fase. Tem muita coisa, galera. Eu adoro esse condomínio, cara. De coração. Vamos lá no quarto piso para mostrar para vocês a vista, né? Lá de cima. Vamos lá. Vamos lá. Aqui são 5 andares. Então vamos lá no quinto, né? Chegamos no terraço. Ali a piscina pra vocês. Ali a avenida principal, né? Que no caso é aqui na frente, lógico. Acho que vai dar pra mostrar pra vocês. Ali a... Essa pontinha aqui, ó, é a escola do meu filho. E ali pra ali, assim, é a entrada lá da segunda fase. Vamos lá. Aqui a vista lá pra... Da primeira fase. Caramba, que vista boa. Olha, galera, daqui dá pra ver o condomínio que eu morava, inclusive. Mais ali eu vou mostrar pra vocês. Essa vista lá pra segunda fase. Galera, essa aqui é a vista da primeira fase. Aqui, ó, o lago. Lá é a segunda fase, tudinho. Aqui no chão. Lá é a portaria. Pra lá é Curitiba, galera. Pra lá, pra frente é Curitiba. Deixa eu mostrar aqui pra vocês essa vista que tem. Tá ali, ó. Caminho principal, né? Vai lá pra primeira, pra segunda fase. Tem os condomínios ali que eu mostrei pra vocês. O que eu morava é ali, ó. Galera, dá pra ver daqui, caramba, que legal. Aqui, ó. Naquele prédio verde lá, aqueles verdão lá, ó. Aqui que eu morava, galera. Aqui mesmo. Gostando? E planeja vir, querer morar aqui nesse condomínio, aqui próximo. Esse é o bairro Colônia Rio Grande. Ele só tá crescendo, galera. Só tá evoluindo, valorizando. Então muita gente comprou na planta, comprou tudinho e tá alugando. Tem muito pra alugar ainda. Sempre tá gente saindo e entrando aqui nesse condomínio. É incrível, cara. A rotatividade aqui é bem grande. Então, se você tem essa vontade, tem muitas placas aqui, tem anúncios no LX, Marketplace, Facebook, tudo mais. É só pesquisar. Sempre vai ter, galera. Sempre vai ter um anúncio
pode não ser o que caiba no seu bolso, né? Pode ser algum caro que seja cheio de coisa, já tenha móveis e tudo mais, mas, né? É isso aí. Deixa eu mostrar aqui pra vocês mais um pouco. Falei agora clima de inverno, né? Mas é clima de outono, né? Que parece bem inverno, porque tá bem frio. Mas é isso. Nossa, que vista linda aqui, né, galera? Essa vista pra Curitiba. Aquilo ali é São José, tá? Ali é Rui Barbosa, ele tá passando vários carros ali na frente, ó. Rui Barbosa ali, ó. Ela principal. E aqui é a entrada principal, né? Aqui. Isso aqui é a avenida principal, Francisco Dal Negro. Aí, ó. A avenida principal. E pra quem vai pegar acesso aqui ao condomínio, vem por essazinha aqui. Já tem entrada. Aqui embaixo é a administração. Essa é a administração do condomínio, os funcionários aí, ó. Tal. E é isso. Vou mostrar agora lá de fora, lá na frente, pra vocês verem como é essa vista. Agora bora voltar no elevador aqui pra pegar ali, pra ir lá embaixo, lá na frente do condomínio, pra mostrar a rua principal pra vocês. Acho que eu até viro uma vez em outro vídeo, mas eu vou mostrar mais atualizado, né? Que faz tempo que eu postei o vídeo, foi no último inverno, eu acho, se não me engano. Vamos lá, no elevador aqui. Aperta o botãozinho, tchau. Vamos que vamos. Vamos lá, né? Elevador abriu, vamos lá. Apertar o... Vamos lá. Saindo aqui no terraço, no térreo, né? Vamos lá agora seguindo lá para a direção da entrada principal. Aqui é a saída de pedestre. E ali é a entrada e saída de no caso aqui, né? Pedestre. Veículos, moradores. E tem uma outra entradinha ali que é dos funcionários, né? De terceirizada, prestador de serviço e tudo mais. Aí aqui, para poder ser, eu tenho que fazer tag. Que aí libera o portão, que é a parte da frente. O pessoal trabalhando ali. O pessoal limpando. Galera, e essa é a vista da primeira fase do aquele estacionamento lá que eu mostrei pra vocês. Aqui, ó, a entrada. Ali é o Jacomar, que tem aquela principal que vai lá pro centro de São José. Bem ali tem o Jacomar, que é uma rede de supermercados. E a avenida principal, Francisco Dal Negro. Tem um ponto de ônibus bem na frente do condomínio aqui, passa o Colônia Rio Grande, vai lá pro terminal de São José, ele faz essa rota aqui, né? Aí o pessoal pega aqui, aí vão por essa principal aqui e vão lá pro terminal central, né? Principalmente para quem vai para Curitiba e tudo mais, beleza? E essa aqui é a vista da fachada da primeira fase. Eu voltei e é isso aí. Ali é a parte da administração, essa árvore imensa aqui. E aqui chegamos, né, na divisória. Tem muitas câmeras aqui também, tá tudo monitorado totalmente. Então é bem legal. Então é isso, galera, eu mostrei pra vocês todo o condomínio, né? Faltam algumas partezinhas assim, entre um bloco e outro, mas nada de tão diferente, né? As partes principais do condomínio eu mostrei pra vocês, né? Os estacionamentos, tudo, os parques, os lagos e tudo mais. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like aí, isso vai me ajudar bastante, me fortalecer o canal, né? Aí eu sempre tô trazendo vídeo pra vocês. Compartilha esse vídeo aí, mostra pras pessoas que estão duvidando do que você não vai conseguir essa qualidade de vida aqui. É muito caro, é não sei o que. Esse valor que eu falei pra vocês, de 850 a 1.200, tá muito caro pra um lugar desse aqui ou tá viável? Deixa nos seus comentários aí. E também comente aí, na sua terra aí, na sua cidade, no seu estado, você acha que você conseguiria pagar esse valor num lugar desse aqui, né? E ter uma qualidade de vida dessa aqui, mais ou menos? Principalmente isso, né? Mas você conseguiria morar num lugar assim, grande, cheio dessas coisas? Aí onde você mora? Deixa nos comentários aí que eu quero saber. Vou estar conversando com vocês aí, beleza? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreva se ainda não for inscrito. E siga no meu Instagram, que lá eu sempre estou mostrando meu dia a dia também, né? Pra gente se falar aí. Tem a assessoria do canal, né?
que a gente sempre está podendo, tentando ajudar, né, as pessoas que querem, né, que a gente vá até o local que você quer alugar e tudo mais para verificar. Mas tem um vídeo falando sobre isso especificamente, beleza? Então é isso. Muito obrigado pela visualização de todos vocês e até o próximo vídeo. Valeu!